Amadinhos, tudo bem com vocês? Preparado para mais uma aula de língua portuguesa comigo, professora Márcia Ramos Martins. Amadinhos, vamos lá. Hoje eu vou bem tranquila. Eu quero que vocês prestem bastante atenção, tá certo? Olha, já está quase finalizando, né? A nossa unidade 3. É isso mesmo. E hoje. O nosso conteúdo, né? A nossa temática vai ser sobre produção de texto, tá bom? Vamos lá conhecendo a temática da aula 62.1, né? Produção textual, reportagem, gênero reportagem. Vamos conhecer a habilidade da aula. Utilizar a linguagem na escuta, e produção de textos orais e na leitura e produção de textos escritos, de modo a atender às múltiplas demandas sociais, respondendo aos diferentes propósitos comunicativos e expressivos, considerando as diferentes condições de produção do discurso. Como vocês sabem, a gente sempre começa com gênero, tá? E vamos começar o nosso texto aqui. É possível ter hábitos saudáveis e ser mais feliz sem sofrimento? Mudar. Essa é uma das maiores dificuldades do ser humano. E passar por isso sozinho é, na maioria das vezes, ainda mais difícil, mas é possível ter hábitos saudáveis e ser mais feliz sem sofrimento. Para isso, vários profissionais e atividades podem contribuir para que este processo seja menos doloroso e o sucesso seja permanente para a sua vida. Você possivelmente conhece alguém. Que já tentou iniciar uma dieta, começar uma rotina na academia ou mesmo deixar um hábito nocivo como beber e fumar, mas não conseguiu. E quando a pessoa enfim consegue, muitas vezes tem uma recaída e volta à estaca zero. Ao tentar sozinho, não obteve êxito em atingir esse objetivo, talvez seja a hora de procurar ajuda especializada. O acompanhamento com profissional capacitado é um dos caminhos para promover uma melhoria da performance pessoal, pois ele vai ajudar a entender melhor o problema. E dá ferramentas para a pessoa conseguir fazer algo diferente. Um deles que tem ganhado destaque é o coach em saúde e bem-estar, que auxilia a pensar em longevidade e mais felicidade. Godinho cita que seja para superar um trauma ou fobia, seja para incorporar uma rotina, mais produtiva, como deixar de protelar as obrigações ou para as dietas e atividades físicas. Tudo está relacionado com a forma de ver a situação e com a maneira de pensar e agir. Ajudar com a mudança de comportamento faz parte da atividade do coach. E nosso trabalho é feito em, com metodologias, estudos e técnicas para dar ferramentas para a pessoa conseguir ter mais equilíbrio, saúde e felicidade em todas as áreas da vida. Tá certo? Esse daqui, né? É, foi tirado lá do G1 de Goiás, tá? feito por quem, né? Olha só, possível ter hábitos saudável e ser mais feliz sem sofrimento. Vamos conhecer aqui sobre o autor, né? Quem é que fez essa, é, é, essa reportagem aqui? Foi aqui ó, Bruno Godinho. Ele é gestor de negócios em segmento de saúde da saúde. Ele é especialista em neurociência e comportamento, também em saúde e qualidade de vida. E especialista em marketing, belezinha? Então tá. Então vamos lá, chamando agora para vocês a nossa árvore do conhecimento que traz o gênero textual reportagem. né? Vamos lá! O que, que é reportagem? né? Você olhando aqui para essa imagem, abadinhos, né? O que, que você entende por reportagem? Onde que você encontra a reportagem? A gente pode encontrar em jornais, revistas, sites. Né? Isso daí tudo a gente pode encontrar reportagem na TV. Né? Tem aí um programa né, que fala sobre reportagem. Aí vamos lá. A reportagem é um gênero discursivo. Que se define por apresentar informações sobre temas específicos a partir da observação direta dos fatos. E o, é o produto, portanto, da atividade do repórter. Aqui, como você vê, está falando de uma reportagem sobre o, agrone, o agronegócio né? sustenta a expansão da questão aqui, a procura de investidores. Então, você vem, sempre faz aquela chamada, usa uma imagem para chamar atenção. Aí tem a parte do título, que é... Deixa eu voltando aqui, eu esqueci de colocar a canetinha para vocês. Deixa eu ver. Canetinha. Aqui você vai observar ó, que tem a parte do título e aqui o um subtítulo, tá certo? Aí Destaca mais o título, letras maiores e letras menores que é uma a informação secundária, tá bom? E apresentando aqui para vocês nessa parte né da estrutura da reportagem é o lead que vai fazer o resumo de tudo que será é, aí todas as informações, né? no fato que, quando, onde, entendeu? Para aprender a atenção do leitor. Mas vamos ver por partes aqui só para vocês terem uma ideia, tá bom? Que sempre o primeiro parágrafo é o lead, tá bom? Aqui a reportagem é o relato mais profundo de um acontecimento relevante, interesse público, feito por um jornalista que tenha estado no local em que o fato ocorreu ou tenha apurado as informações relativas a ele. Mais outra aqui, ó, revista Veja, né? Olha aqui do nosso estado, ó. Quem Larga na Frente, 1882, pesquisa Veja, Galaupe. Rondônia, uma nova estreia no Oeste. Lá dentro dessa revista tem uma reportagem sobre essa questão, né? que dá sobre a nova estrela. Aí você vai lá, lá vai ter aquela, aquele chamamento e o subtítulo. E sempre no primeiro parágrafo, o que, que vai ter a lead, que é o resumo da reportagem. Aí tem o seguinte: qual é a diferença básica entre notícia e reportagem? Porque as duas fazem parte da questão do texto jornalístico, tá bom? Aí nós temos o que é notícia. Notícia é o, o registro simples, né? Dos fatos, sem opinião. Tá certo? Dá uma notícia, não tem opinião. Tá certo? Aí já a reportagem já apresenta mais informação, tem mais detalhes, é, é oferece um relato mais pormenorizado dos fatos, com as causas, consequências, os desdobramentos, dos acontecimentos. Ah, para fazer uma reportagem ah, sobre um, um determinado assunto é necessário que colher dados muito dado você tem que ir a campo pesquisar conversar fazer entrevista tudo isso envolve o que a reportagem vamos ver mais aqui ó. quais são as etapas da reportagem ó a pauta qual é o assunto que você vai, vai fazer você vai fazer a apuração, depois vai fazer a redação e por final a edição. É, amadinho. qual é a pauta? Qual é a pauta? Quando é pautas? É pauta? Que pauta que você vai falar? Vai ver, tem várias pessoas, vários repórteres atrás de pauta para dizer: "Ah, vamos falar sobre a saúde? Opa, vamos falar sobre o que? A questão da guerra, do que, dos acontecimentos que tá agora fazer uma reportagem. Sempre assim. Tem reportagem que você pode pegar lá do de lá do início do século, vamos supor assim, do, do século, o século foi um dia desse, né? Ah, de 1989, né? Tem uma reportagem lá. É interessante. Aí você vai ver lá a assinatura do autor, você vai ver a apresentação logo do do que, que trata essa reportagem, né? Que, que é a pauta o subtítulo, tá? Isso tudo também ajuda. Ajuda também até você ler essas reportagens assim antigas, né? Que para você ter argumento na hora de fazer a sua própria redação, né? A sua dissertação, tá certo? A estrutura da reportagem apresenta pistas, é para que o leitor identifique seu tema e se interesse por ela antes de ler o texto. Olha só. O autor do texto, né, o título, a linha fina é o chapéu que informa a seção a que pertence a reportagem. Assim como as fotografias, os quadros, os gráficos, os gráficos, as tabelas, os infográficos, eventualmente o é, no caso a acompanho lembra lá da nossa primeira aqui lá na imagem vamos voltar aqui rapidamente para vocês ó aqui já apresenta o quê? A, a uma imagem né da pessoa trabalhando né? e na nessa outra aqui da quando vai sempre o, o a imagem está ligada ao assunto tá certo então por isso que fala a reportagem é um gênero discursivo, que se define por apresentar informações sobre temas específicos, né? A questão aqui, o tema específico é sobre o agronegócio. A partir de observação direta dos fatos, o produto, portanto, a atividade do repórter. Ele que fez essa reportagem, ele que fez essa pauta, ele que pesquisou, ele que foi ao campo, tá certo? E colheu dados. Vamos lá, continuando aqui. Agora a questão: com a notícia, a reportagem é um gênero de caráter que informativo. No entanto, nela a subjetividade do repórter pode aparecer de forma mais explícita, por meio de expressões em primeira pessoa, opiniões e mesmo histórias pessoais relacionadas à busca de fontes e informações. Vamos lá. A seleção de fontes confiáveis é essencial em uma reportagem, tanto na pesquisa de dados, fatos e documentos, que pode ser feita na internet, quanto na consulta dos especialistas envolvidos nos fatos relatados. Mas aí você tem que ter um certo cuidado da questão também de algumas notícias fake, né? que é diferente de reportagem também. Além de fornecer dados e informações para uma reportagem, os depoimentos podem ser utilizados para expressar a opinião sobre os acontecimentos relatados, pelas pessoas envolvidas e para realizar a averiguação técnica sobre os fatos. As entrevistas passam por um procedimento de retextualização. São registradas em discurso direto, entre aspas, ou em discurso indireto acompanhado dos verbos decente, como declarou, acrescentou, né, disse, falou. Então aqueles verbo de elocução. Então aqui na hora que você vai fazer, né, vai fazer uma reportagem é, é, aqui vai ter a presença da questão do discurso direto, que aí pode, pode falar, está né, lá entre aspas, do jeito que a pessoa que foi entrevistada, né, o entrevistado falou. Por isso que fala retextualização, tem que fazer do jeito que ele fala, reescrever. Tá certo? Ou fazer de maneira indireta, tá bom? Mas sempre falando, fazendo uso dos verbos dissente. Aqui a reportagem pode ser encontrada em diversos veículos da comunicação. É, ó, em jornal, revista, é, em televisão, site e assim por diante. Mais outra aqui, ó. Vai ter entrevista, a reportagem a sessão do feijão em Rondônia. Sempre se assim, chamando a atenção a imagem e o tema. Título e subtítulo. E aqui, mais um exemplo da questão da reportagem. Daqui foi do site RO. Aqui vamos ver o seguinte. Projeto de mediação tecnológica Rondônia começa o ano com expectativa para atender 6 mil, 6 mil alunos. Olha o que acontece. Tem... A data, tá certo? O ano. Ó, nesta segunda-feira, 18, começa o ano letivo para os estudantes matriculados na rede estadual e atendido pelo projeto Mediação Tecnológica da Secretaria de Estado da Educação em Rondônia, SEDUC Rondônia. São cerca de 6 mil estudantes distribuídos em 114 escolas, totalizando 250, 259 turmas de primeiro, segundo e terceiro ano, distribuído em mais de 90 localidades de difícil acesso, entre zonas rurais, áreas de grupos indígenas remanescentes, quilombolas, é, povos originários da floresta, Caiçaras e ribeirinho. Rondônia é um diferencial entre os 18 estados da federação. Que oferece ensino por meio da mediação tecnológica e harmonia com o Centro de Mídias de Educação, CNME, e do Ministério da Educação, MEC. Então, aqui você vê, né? A questão aqui só teve o quê? O título, né? E depois foi a reportagem, né? A notícia. O texto é mais livre sendo necessário apenas o quê? para alguns né elementos essenciais que são quais são esses elementos mais é, essenciais Vamos ver aqui num formato como já falei o título né onde se coloca o tema da reportagem de forma clara que atraia o interesse do leitor. O subtítulo, né, é o título secundário, aquela segunda parte com letras menores, que pode apresentar outras informações relevantes do texto. E não é obrigatória a sua presença. Por isso que naquela outra anterior só houve a presença do que, Do título. E já lá na primeira tem um título e o um subtítulo. E o lead, né? É basicamente o que? É o resumo: o que acontece, onde acontece, como acontece, né? Colocado no seu que? No seu primeiro parágrafo, lá naquela primeira foto que eu marquei, aquele primeiro parágrafo de uma reportagem, você já sabe que é o que? O lead. Situado o leitor sobre o que ele vai ler, né? O que ele vai ler? As informações são colocadas de acordo com a sua relevância, ou seja, a mais importante são apresentadas primeiro. certo? O mais importante é dito antes. E o corpo do texto né? são as demais informações sobre o fato, comparando com o texto dissertativo, que seria o que o seu desenvolvimento. Mais outra imagem aqui para vocês, que essa daqui está melhor, né? Aqui, ó, que é a reportagem que tem dentro dessa reportagem. A reportagem é, é do agronegócio em Paraná. Ele foi feito por Genilson César. Então, para chamar a atenção, quem é da área, né? Aí vai, agronegócio sustenta a expansão. Meta é fortalecer produtiva de alimentos. Então, oh, vai chamar a atenção olha lá os a né? Tudo ali bonitinho. Aí tem o seguinte, oh, a procura de investidores. Maior cidade do interior quer conquistar novas empresas e aumentar a co competitividade das que já estão instaladas. Aí Aí começa a questão de falar quem, né? Quando, onde, né? Para que? Como será feito? Aí vai fazendo aquele questionamento: que? Quem? Como? Para que? Onde está acontecendo? Então tudo vai estar tá aqui nesta primeira parte que é o chamado o a lead, né? Que é a apresentação do resumo geral. Da reportagem mais um aqui. Homicídio reside em resistem em 54 cidades. Sempre o que o título é aquele que vai te chamar a atenção. Já nessa reportagem aqui, o que, que nós temos? Aqui nós temos é, um, com informações de dados, né? Estatístico, gráfico, né? tem mapa e tem as, as legendas para poder entender. A, a, a figura né que está aqui só que aqui ó representada por quê por cores aí para poder é, o leitor entender né a, a leitura desta imagem né belezinha e como sempre aqui título subtítulo assinatura né quem foi o responsável que fez a reportagem tá certo às vezes aqui também pode ter nessa parte aqui a fala também que, que da, da, do, do, da pessoa entrevistada usando um discurso indireto, porque na reportagem pode ter tanto discurso direto como discurso indireto, beleza? Mais outro que você pode encontrar também, além da revista, é aqui, mais outra tem aqui da questão da Folha de São Paulo, né? Ó, Senado negocia pacto que atinge um milhão de credores. Vamos ver aqui uma reportagem aqui. Reparação de danos é trava para preso de Lava Jato. Aí você vai perceber aqui ó, o título. Ó, Falta de devolução da ver de verba pública. Evita que condenado seja beneficiado com progressão de regime de prisão. Pronto. Aqui também é. Uma reportagem tá bom aqui. Tanto pode ter notícia que é que é do, do dia e a reportagem pode ser também, é, do, do, do leva mais tempo, né? Pode ser de anos anteriores, tá bom? Serve até como documentário, beleza? Então, amada, aqui para finalizar essa questão sobre notícia e reportagem né vocês perceberam aí a questão da diferença de notícia e reportagem belezinha vamos lá para nosso o nosso quadro que é o trabalhando gênero que será que vocês vão produzir vamos lá acompanha comigo Aqui tem produção de uma reportagem. Qual é a pauta que você vai falar, vai produzir? Hábitos saudáveis. É, amadinho, você primeiramente você vai ter que pesquisar né, sobre hábitos saudáveis que devem, devam ser divulgados. Você vai procurar em revistas, jornais, sites da internet reportagem que trate desse mesmo assunto. Se possível, você vai ilustrar sua reportagem. Você vai criar um título que provoque o quê? Curiosidade, para prender a atenção de quem? Do leitor. Você quer chamar a atenção de quem, né? Do leitor. E não esquecer também de ilustrar o texto, usar uma linguagem que for formal, né, a língua padrão, um clara e Objetiva tá certo, então amadinho. Aí é o nosso trabalho no gênero. Depois que você produzir a sua, o seu texto, né, a sua reportagem, você vai fazer o que você vai anexar lá no nosso que um portfólio, na nossa atividade que a gente tá do Trabalhando no gênero tá certo. Envie, compartilhe com a gente, belezinha. E assim termina essa questão. Sobre produção de texto, reportagem. E aguardo vocês lá na nossa revisão. Até lá!